Um plano de saúde foi condenado por danos morais e materiais. Os ministros do Superior Tribunal de Justiça entenderam que uma cláusula era abusiva e feria o Código de Defesa do Consumidor. O Ministério Público de Pernambuco entrou com uma ação civil pública contra a operadora do Plano de Saúde Sul-América, pedindo para que fosse retirada uma cláusula nos contratos vendidos pela empresa entre 2000 e 2010. O Ministério Público afirma que o plano de saúde desrespeitou os consumidores, ao exigir que no momento do contrato eles abrissem mão da presença de um médico que iria auxiliar no preenchimento da declaração de doenças pré-existentes. A cláusula foi considerada abusiva, porque fere o Código de Defesa do Consumidor. Esse advogado explica que para evitar problemas, o consumidor tem que estar atento antes de assinar qualquer contrato. É ler todo o contrato. Às vezes uma vírgula mal interpretada muda todo o sentido da cláusula. Leia atentamente. De preferência com alguém que já assinou um contrato, com algum especialista que ele conhece, para que antes de assinar o contrato, o consumidor, o contratante, tenha plena consciência do que está assinando. Outra coisa importante é que, em geral, os contratos têm que ter uma testemunha. Verifique se no contrato duas testemunhas aparecem para que, eventualmente, se precisar executar esse contrato tenha força executiva. A Justiça Paulista condenou a operadora por danos morais e materiais. A decisão foi mantida no STJ. O relator do processo, ministro João Otávio de Noronha, ressaltou que a empresa não é obrigada a ter um médico à disposição no momento da assinatura dos contratos, mas é preciso que os direitos dos consumidores sejam garantidos, caso eles necessitem da presença do profissional. Música.